Olá, estamos de volta aqui para mais um painel nesse nosso encontro Top 5 Ações para 2022. Olha quem está de volta, Eduardo Nishio, que é nosso queridíssimo Head de Research e Finanças aqui da casa. Tudo bem, Nishio? Tudo ótimo. E o Bruno Bandeira, que também é analista do setor financeiro e de saúde. Tudo bem, Bruno? Tudo bem, Denise. Um prazer estar de novo aqui em algum evento com você, porque eu já faço muitos aí. Praticamente toda quinta-feira a gente faz um fechamento. Então, um prazer estar aqui de novo apresentando as ações e teses que a gente tem na nossa área de financials. Maravilha. Então, gente, é isso aí. Vamos para a terceira das 5 ações que nossa equipe de research escolheu para 2022. O título desse nosso painel é De Carona com a Selic. Então, já vou perguntar aqui na lata. Nishio, qual que é a ação que vai subir de carona com a Selic? Tchan, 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 tchan. Cadê o slide? Cadê o slide, produção? Produção vai colocar... É para aumentar o suspense. Agora vai. Ih, não tá indo. Não tá indo, produção? De repente faz o upload de novo. Vamos lá, a gente vai corrigir isso aí, gente, é só para aumentar um pouco. Vai colocando aí no chat, gente, vai colocando no chat qual que é a sua opinião. Sim. Pronto. Olha aí, acabou o suspense. Não tem como voltar, né? A gente já passou, a gente fez o caminho contrário, então não tinha como fugir disso. Vai lá, gente. Porto Seguro é nossa escolha. É, a gente vai explicar a tese aqui, mas é uma empresa que se beneficia com o aumento da Selic, porque grande parte do lucro dela vem de investimentos, né? E com a Selic aumentando, os investimentos em renda fixa aumentam. E fora isso, a gente vai passar aqui, o ciclo de automóveis, que é o principal produto deles, está favorável, né? Ficou ruim agora no final do ano, mas a empresa já tomou as medidas, já aumentou o preço. Então, em 2022 vai ser, a nossa visão, muito bom, tá? E aí, vou dar até um spoiler assim que o lucro das empresas e a performance das ações tem uma correlação muito forte no longo prazo, tá? Não tem muito como escapar disso aí. E a nossa tese é isso, tá? É uma volta forte do lucro esse ano que vai fazer com que as ações subam nos próximos 2 anos, tá? Então, essa é a nossa tese e o Bruno vai passar aqui para os pontos principais aqui da apresentação. Na verdade, não só esse ano, em 2023 também tem uma perspectiva de crescimento de lucro. Eu acho engraçado que, inclusive, quando eu estava olhando no evento, muita gente chutou sobre qual empresa do setor financeiro que ia ser escolhida e poucas pessoas chutaram Porto e chutaram uma empresa de seguros, que, na verdade, tem uma perspectiva e uma correlação bastante grande com a Selic, acho que é uma característica, de maneira geral, do setor. E a razão pela qual isso é uma característica do setor é que o beneficiário daquele seguro, então a pessoa que contrata a seguradora para diluir algum risco ou para não ter aquele risco, geralmente paga aquele seguro antecipadamente à utilização dele. Então a pessoa vai pagando ao longo do tempo, na medida em que ela vai pagando, ela pode eventualmente ter o sinistro e aí ela recebe o valor equivalente à apólice que ela contratou. Só que nesse meio tempo, a seguradora ficou com aquele dinheiro em caixa. Com esse dinheiro, muitas vezes, as seguradoras fazem investimento, muitas vezes também em títulos que são pós-fixados e, por consequência, quando a gente tem um aumento da Selic, a gente tem um aumento das receitas financeiras dessas seguradoras. Isso é interessante porque não é só uma questão da Porto Seguro, é uma questão do segmento de seguros de uma forma geral. E a gente vê isso com outras empresas de seguros. A gente vê outras dinâmicas que favorecem especificamente a Porto Seguro nessa tese de melhora de lucro ano a ano. E a gente vai comentar delas aqui adiante. Mas isso é uma característica do setor. Então, quando a gente pensa nesse cenário macro adverso, é muito interessante considerar as empresas de seguro, porque enquanto outras empresas podem ter algum malefício com o aumento do custo da dívida, com alta da Selic, a gente tem uma dinâmica em setor financeiro, especificamente em empresas de seguro, que é um pouco diferente. Então, essas receitas financeiras tendem a se expandir nesses anos de elevação de taxa Selic de juros. Então, o ponto principal que a gente elencou para esse setor é justamente esse macro favorável em 2022, principalmente no que se refere à taxa Selic. A gente tem uma perspectiva de Selic média saindo da faixa dos 4,39% em 2021 para 11,13% em 2022, continuando essa elevação da taxa de juros no início do ano. Isso deve, principalmente, alavancar esses resultados financeiros ao longo
de 2022 fechado. Então, em 2021, a gente ainda não viu tanto esse efeito, porque na primeira metade do ano, no início do ano, a gente tinha uma Selic mais baixa e ela foi aumentando gradativamente ao longo desse ano. Em 2022, com uma diferença, a gente já começa o ano com uma Selic mais alta. Então, no comparativo anual, a gente deve fechar o ano realmente com um resultado financeiro bem mais alto. Então, uma coisa muito legal também, interessante do segmento de seguros, é que em setores bastante competitivos, a gente tem geralmente um trade-off entre o resultado operacional e esse resultado financeiro. Então, como essas empresas elas conseguem ter um resultado financeiro mais interessante, mais alto, em períodos de elevação da Selic, elas, para ganhar participação de mercado e para ganhar competitividade, acabam abaixando o preço, se tornando mais competitivas em venda, e essa diminuição do resultado operacional decorrente vai ser suprida pelas receitas financeiras a mais que ela vai ter, principalmente por conta desse reinvestimento de caixa à Selic. Só que no caso de Porto, e no caso principalmente do seguro automotivo, que é o segmento principal no qual Porto atua, a gente está tendo uma pressão de custos, principalmente por uma questão de tabela FIPE. Então a tabela FIPE está bastante elevada, cresceu 20% no ano de 2021, assim como a inflação de maneira geral, e por consequência desse aumento da tabela FIPE, a gente está tendo tanto uma normalização da sinistralidade das seguradoras, mas também uma pressão extra. Então, só recapitulando, as seguradoras, de uma forma geral, especificamente de automóveis, tiveram uma sinistralidade mais baixa durante o auge da pandemia, onde as pessoas estavam em casa, não estavam circulando. Isso aconteceu porque as pessoas pegavam menos carros, batiam menos os carros e tinham menos sinistros. Então, elas tinham que acionar as apólices muito menos do que em períodos normalizados. Isso diminuiu a sinistralidade. Agora, nesses últimos tempos, a gente tem tido uma normalização dessa circulação de pessoas. Só que, de um lado contrário, a gente também tem uma tabela FIPE muito mais cara. E, em função disso, como os custos de sinistro da Porto Seguro, por ser uma seguradora muito concentrada em auto, são concentrados no preço de automóveis e no preço de peças de automóveis, esse custo de sinistro fica mais alto. Não é uma especificidade para Porto Seguro, é uma especificidade para todas as companhias de seguros automotivos. E por isso a gente tende a ver um cenário, mesmo com aumento de juros, de menos competitividade em preço, porque todas as operadoras elas estão buscando reprecificar suas apólices para fechar esse gap e essa pressão de sinistralidade que você tem a mais. Então, geralmente, quando a gente tem uma pressão maior de sinistralidade, a seguradora tem como opção principal fazer a reprecificação desses seguros, elevar o preço deles para suprir esses custos a mais que elas estão tendo nessa linha de sinistro. O importante também é, para a receita financeira da empresa de investimentos, é a Selic média, né? Então, a Selic média de 2021 e 2022, ela praticamente mais que dobra, né? É 2,5 vezes maior esse ano agora. Então, isso vai ter um impacto profundo no resultado financeiro, não só da Porto, mas dos competidores também. Só que, como o Bruno mencionou, o custo de automóveis usados e novos tem aumentado muito por conta da inflação e a falta de autos no mercado, né? Você tem a falta de toda a cadeia de suprimentos, de chips e tal, que faz com que as fábricas montem os carros e isso tem impacto nos usados também. Tá? E o grande problema desse setor é a competição. Né? Selic aumentando, geralmente tem mais competição, eles ficam mais agressivos e tal. A gente acha que isso vai demorar nesse médio prazo, nesse curto médio prazo, tá? Acontecer. Por quê? Porque está todo mundo sofrendo com essa tabela FIPE maior. E se está ruim para Porto, piorou para Porto ano passado, quer dizer, final do ano passado piorou por conta desse aumento, está muito, muito, muito pior para as competidoras. Por quê? Porque é esse gráfico que mostra. A sinistralidade da Porto é menor, né? O que é sinistralidade? Sinistralidade são custos de sinistros relativos à receita, aos prêmios, tá? Então, quanto menor, melhor. E aqui nesse gráfico a gente vê que a Porto, que é o azul, acho que a gente esqueceu de botar ali, é o azul claro aqui, é muito menor que a competição, que é o gráfico, que a linha é mais clara, é a competição, a indústria, tá? Então, a Porto sempre está num patamar melhor. Se está pior para Porto, está muito pior
para as competidoras, né? É, e é interessante citar que esse índice de sinistralidade ele é em duas pontas. Então, a seguradora ou pode ter custos de sinistro menores, porque está falando de uma divisão de um pelo outro, ou ela pode ter receitas a cada seguro, então um prêmio cobrado, um ticket médio mais elevado. No caso da Porto, ela tem as duas coisas. Então, ela tem uma eficiência por ser a líder de mercado, então ela detém praticamente 29% de participação de mercado nesse seguro alto. Então, ela tem uma qualidade percebida muito elevada, o que possibilita para ela cobrar um valor mais alto, então, pelos seus seguros, e ela também tem um ganho de escala. Então, por ela ter uma participação de mercado muito elevada, ela tem uma frota de guinchos, ela tem uma capacidade de comprar peças muito mais elevada que as outras seguradoras, e aí ela consegue ter esse índice de sinistralidade mais baixo nessas duas pontas. É interessante também que, por ela ter uma qualidade percebida mais alta, é mais provável que os clientes sejam menos sensíveis à reprecificação de sua carteira, à reprecificação de suas apólices, do que nas outras seguradoras com uma qualidade percebida inferior. Então, a gente tende a ter, eventualmente, um ganho de market share da Porto Seguro em função desse fator. E puxando justamente porque essa questão de alto eleva a sinistralidade da Porto de uma forma geral e porque isso deve diminuir também em 2022, a gente tem justamente o share de receita por vertical. O share de receita da Porto é 71,47% concentrado em seguros, aonde estão principalmente o seguro alto. Então eles até têm seguro residencial, têm outras linhas de seguro, mas o alto, o de veículos, é a maior parte desses seguros. Então essa concentração realmente dá uma sensibilidade bem grande para esse segmento de veículos. No entanto, como a gente já tem essa reprecificação de carteira agora no quarto trimestre, apesar da gente ainda poder ter um quarto trimestre ainda pressionado, ao longo de 2022, já no início de 2022, a gente deve ter uma redução dessa sinistralidade por essa reprecificação. E isso traz para a gente uma perspectiva de que a ação ficou descontada, principalmente porque as pessoas já estão vendo esse resultado eventualmente mais pressionado no quarto trimestre. Então, se a gente olha por ótica de valuation, essa ação já está mais pressionada, mas com uma perspectiva de que no início de 2022 a performance vai ser muito melhor. E aí, você tem uma performance muito melhor com uma ação descontada, a gente tem um destravamento de valor. E a Porto, ela vem apresentando uma estratégia muito diferente do que a gente conceberia para Porto Seguro há alguns anos atrás. Então, a Porto quer dobrar o número de clientes nos próximos 5 anos, de 11 para 20 milhões. Então, ela quer crescer bastante e não só com alto. Então, alto é um segmento que estruturalmente cresce menos do que outros segmentos de seguro. A gente comentou sobre isso até na nossa iniciação. Você tem algumas características diferentes nesse segmento específico. Então, por exemplo, se você comparar com o segmento de saúde, você vai ter um crescimento maior no segmento de saúde, mas uma sinistralidade maior no segmento de saúde. Então, você tem contrapartidas ali que beneficiam a Porto por estar nesse segmento alto, mas, essencialmente, é um segmento de menor crescimento. Só que a gente vê a Porto adotando medidas, adotando ações para promover um crescimento mais forte. Dentre essas medidas, está a divisão das suas linhas de negócio em quatro verticais. Então, a gente tem a vertical de seguros, então a vertical tradicional da Porto Seguro, negócios financeiros, então em que se insere cartão de crédito. Muitas pessoas não conhecem esse segmento da Porto e ele é muito relevante. Então, a Porto tem 2,7 milhões de cartões emitidos, ela tem 2,5% de market share nesse mercado. Ela também está no mercado de saúde e odonto, então ela tem 3,3% de market share em termos de tamanho e quantidade de beneficiários, e também está crescendo numa vertical de serviços, que é onde entra, por exemplo, o Carro Fácil. O Carro Fácil é uma vertical que vem sendo mais comentada, então a Porto fez recentemente uma parceria com a Cosan, para eventualmente, uma joint venture, para eventualmente conseguir crescer essa vertical. Ela está crescendo em termos de número de contratos 65% ano a ano, e a gente em contato com a companhia viu que não está crescendo mais essencialmente por uma falta de veículos para eles comprarem. Então eles conseguiriam crescer até mais do que 65% ano a ano se não fosse uma escassez de veículos, uma escassez nessa oferta de veículos. Dentro dessas quatro verticais, em cada uma delas foi escolhido um CEO separado para tocar essa estratégia. Então, na vertical de seguros, então na vertical tradicional, para conseguir dar um pouco mais de crescimento, a Porto está testando um produto novo, que chama Blue. Esse produto tem um ticket médio inferior e visa atacar aquele mercado que hoje em dia não é atendido
pelos seguros de veículos de ticket médio mais elevado e tradicionais. Então, 70% da frota brasileira ainda não é segurada. A gente acredita que isso se deve principalmente a seguros de ticket mais elevados e a Porto está visando esse produto justamente para atender um ticket mais baixo. É interessante que a gente... seguro mais barato. É um seguro mais barato, exatamente. Hoje esse segmento é dominado ali pelas proteções veiculares, que não são seguros. Então, de 10 carros, 3 são segurados de verdade, mais ou menos um é protegido por essas cooperativas de proteção veicular, que às vezes dão calote, enfim, não é tão regulado como as seguradoras, e 6 veículos não são segurados. Então, a chance de você bater com alguém e não ter seguro nenhum é grande ainda, né? Então, tem um mar enorme para explorar, que a gente acha que a Blue pode vir a dominar. A Porto tem 3 marcas, né, de auto, que é a Azul, a Porto Seguro e o Itaú Seguros, Auto Seguros, são deles. E a Blue acho que vem para dominar essa parte mais de baixa renda ali, que não está ainda protegida. Acho que é um mar enorme para explorar. Tem um desafio enorme também, porque vai ter que ser tudo digital, o custo tem que ser mais baixo, tal, etc. Vai ter que ser pelo celular, etc. Mas eu acho que é um espaço grande que, ao meu ver, na área de saúde, tiveram falha das grandes. E aí entrou a Hapvida nessa parte mais de lower ticket ou de baixa renda, que conseguiu asfaltar aí o mercado e hoje, enfim, domina esse mercado. Então, acho que é uma maneira, vamos dizer assim, mais defensiva da Porto tomar essa iniciativa e ir para esse mercado. Comparando com esse segmento de saúde, é como se a Porto estivesse se antecipando para um eventual movimento que a gente já viu acontecer no segmento de seguro-saúde. Apesar de a gente achar assim, o auto já é um pouco mais maduro, tal, o segmento, mas não, tem todos esses 60% aí que não são, 70% que não são explorados. Quando a gente fala 28% de market share, é 28% de market share da frota segurada, né, dos 30%. Então, é um pequeno pedaço ainda e tem muito para ganhar ainda nessa indústria de auto seguros. Em outras verticais, então, por exemplo, na vertical de saúde, que é de seguro saúde, a Porto fechou uma parceria também com a Red Ventures, é uma empresa de marketing, para ganhar atração, para desenvolver uma plataforma, para conseguir crescer nesse segmento. Lembrando que a Porto já tem um segmento de seguro-saúde, mas ela tende a entregar mais crescimento com essa parceria, com o endereçamento melhor dessa estratégia comercial. Tem a parte de serviços financeiros, então a Porto pretende também ampliar isso eventualmente com uma carteira digital. E tem a parte de carro fácil. Então, essa que também vem crescendo bastante, que ela fez a parceria com a Cosan para ampliar esse escopo e, eventualmente, até entrar em outros segmentos. Então, a Porto ela inovou, ela fez o serviço de carro por assinatura, ela foi a primeira a fazer e depois as empresas que faziam tradicionalmente o modelo de rent-a-car entraram nesse segmento de assinatura também, mas a Porto foi pioneira nesse serviço. E ela está tentando, eventualmente, crescer esse segmento, não só para assinatura, mas, eventualmente, para outras linhas de negócio através dessa joint venture. O carro fácil, basicamente explicando aqui, é o carro por assinatura, que são contratos mais longos, não é só o aluguel do carro por temporada, são contratos de 1, 2, 3 anos. Você tem todo o serviço, você tem... O carro já vem com seguro, já vem com trocas, enfim, o cara sempre está com um carro novo na garagem, facilitando aí, abrindo um novo espaço, como se fosse um leasing nos Estados Unidos, né, de automóvel. Então, olhando para o que a Porto já fez, pegando o segmento de seguros especificamente, a gente já vê que ela está diversificando dessa grande participação no seguro auto, pura e simplesmente. Então, ao longo do tempo, desde 2015, a participação nos prêmios ganhos de seguro em seguro auto caiu da faixa dos 67,2% dos prêmios ganhos totais para 61,2%. Com ganho de participação em outras linhas de negócio. Então, a Porto está conseguindo diversificar nesse segmento de seguros, isso excluindo as novas verticais que não se inserem nesse segmento, como, por exemplo, serviços e também a vertical financeira. Então, a Porto, além de criar essas novas verticais, ela está conseguindo também diversificar dentro da vertical de seguro propriamente dito. Isso é muito importante no longo prazo, porque assim, o futuro de veículos é muito certo, né? Você está falando de carros autônomos no futuro, carros elétricos, então tem toda uma
uma gama de incerteza no longuíssimo prazo, né, é que tendo uma receita mais diversificada, você mitiga esse risco. Então, acho que como principais pontos de resumo da tese, a gente pode destacar que a Porto tende a ter melhores receitas financeiras com a elevação da Selic média, que deve ser, de acordo com nossa expectativa, de 11,13% versus 4,39% agora nesse ano de 2021. Uma reprecificação da carteira que deve diminuir essa sinistralidade que vai ser sentida no quarto trimestre de 2021. O crescimento das receitas, tanto com as novas verticais quanto com as verticais onde ela já é atuante, já é dominante. E um valuation muito atrativo de 8 vezes preço-lucro 2022. Fora a questão que a gente já comentado também de uma expectativa de crescimento de lucro em 2022 na casa dos 39% ano a ano, que possui uma correlação muito grande com o crescimento e a valorização da ação e também uma perspectiva de crescimento de lucro em 2023. Tá, então a tese assim, resumida, tem crescimento, né, o valuation está barato, tem, surfa essa onda, essa, o aumento da Selic, né? A Selic média vai aumentar muito, você está falando de 2,5 vezes, né, ano a ano de crescimento. Então, fora assim, todas as vantagens competitivas que a empresa tem de escala, de ser pioneira em vários aspectos de seguro alto, enfim, de estar bem posicionada no mercado. A gente recomenda comprar com preço-alvo em 30, e aqui a gente tem esse gráfico mostrando alta correlação entre o lucro e o preço. Que eu mais gosto aqui. Ele queria que fosse no início, justamente para mostrar isso. Então, se você for observar esse crescimento de lucro e do valor de mercado da companhia, tem uma correlação muito alta, ela é visual. Então, nessa perspectiva, se você olhar 2022 e 2023, a gente não coloca o market cap, obviamente, mas o lucro, a perspectiva de lucro crescendo, tende a fazer com que essa linha de market cap também caminhe junto com essa perspectiva de aumento de lucro. O preço da ação tem uma correlação muito forte com o lucro, né? Então, isso aí mostra claramente isso, tá? Você pode ter, enfim, picos aqui e ali, mas no final das contas é isso que os fundamentos sempre prevalecem, né? Então, essa é a nossa tese. O ano que vem, esse ano 2022, a gente está com um crescimento de lucro de quase 40%, tá? Por conta da Selic, por conta da melhora da sinistralidade, etc. Crescimento de top line, crescimento de receita. Então, é por isso que a gente gosta. O preço do papel apanhou no final do ano passado, então, por isso que a nossa convicção aumenta mais ainda, porque o quarto tri vai ser um pouco fraco, o terceiro tri já veio fraco por conta do aumento da tabela FIPE, mas a empresa já vem aumentando o preço desde maio, abril ali. Então, isso, em tese, vai refletir agora no primeiro tri. Né? Não vai ser uma reflexão completa, mas vai ser já uma melhora em relação ao quarto tri na nossa visão. Isso aí. Acho que essa é a síntese. Se você tiver alguma pergunta do pessoal, aí você... Tem sim, já estão chegando perguntas aqui para a gente. O Leandro diz o seguinte: senhores, qual a vantagem que a Porto leva quando comparamos com a BB Seguridade? Tem mais crescimento na nossa visão, assim. A Porto, enfim, não está atrelada a um bancão, né? Eu acho que os produtos da BB Seg são mais maduros, né? Portanto, assim, a gente está vendo um crescimento um pouco mais paulatino em BB Seg, tá? E, assim, enfim, em termos de rentabilidade, o BSEG realmente é rentável. Mas em termos de crescimento, a gente prefere aqui a Porto. É mais empreendedora, então foi a primeira empresa a lançar, por exemplo, o serviço de eletricista, encanamento e tal, atrelado ao auto. Então, se você está com seguro de automóvel, você consegue chamar o encanador da Porto para fazer o serviço em casa. O que isso ajuda? Ajuda na hora de renovar o seu seguro. Porque a pessoa que usa o eletricista em casa, ela se sente, pô, eu não paguei. E seguro é diferente, né? Seguro você faz e você torce para não usar. Certo? Você não quer bater carro. Então, se você não tem uma percepção de que você pagou aquilo e você não recebeu nada em troca, na hora de renovar, você não faz. Então, a empresa sacou isso. Na verdade, o fundador sacou isso e começou a atrelar um pouquinho de benefícios no seguro alto. Por exemplo, guincho não era. Guincho lá atrás, na nossa época. Né? Que isso? Que nossa época, na sua época? A gente tinha aquele alto, clube de automóvel, lembra? A gente pagava um fizinho para... Não lembro. Era fora do seguro. Então, isso foi incorporado.
Né? Então, tem certas coisas que a Porto, eu acho que é mais inovadora. Por exemplo, cartão de crédito. É, crédito, que também é muito difícil, a Porto Seguro faz. É, se vocês não sabiam, porque eles não fazem uma propaganda tão firme assim, eles dão crédito para automóveis também. Então, se você é cliente da Porto, ele sabe mais ou menos seu histórico de pagamento, fala assim, esse cara é um bom pagador, vamos dar um crédito para ele para comprar um automóvel. Está na hora de trocar o automóvel dele. Ele sabe a idade do seu auto, entendeu? Ele tem... Os dados passam por ali. Então, enfim, acho que a diferença está mais ou menos aí. E eu acho que a Selic, assim, é mais na veia para eles, hein? O crescimento da Selic e o ciclo em que o auto está passando. O investidor FII fala o seguinte, PSSA, né, Porto Seguro, no fim do ano estará em 25 pilas fácil, vaca leiteira nervosa, expandindo crédito de forma acelerada, principalmente em consórcios. Vocês concordam? É nossa tese, né? A gente acha que o crescimento de lucro vai vir forte, não está no preço ainda, o quarto tri vai vir fraco, por isso que o papel reagiu mal e acho que é uma oportunidade de compra, né? Na nossa visão. E acho que é até legal citar, junto com a pergunta anterior, que a gente também tem uma recomendação de compra para o BB Seg e também tem uma perspectiva positiva dado esse cenário do setor. Então, até no comparativo, a gente vê essa perspectiva de aumento da Selic beneficiando o setor como um todo. A gente só acha que a Porto Seguro, dentro desse contexto como um todo, deve se beneficiar mais do que as outras competidoras. Outro ponto também, assim, olhando para a rentabilidade da Porto, que roda quase em 20%, tá? Se a gente excluir o excesso de capital que a empresa tem, ela tem um excesso de capital enorme ali, de uns 2, 3 bi no capital dela. O ROI, né, o retorno do seu patrimônio, devia ser muito maior. Tá? E uma pessoa que perguntou, foi o André, qual é a exposição, se ela tem seguro agro? Não tem, a BB Seg tem, né? A BB Seguridade tem, e seguro agro, agora o ciclo tava, pelo menos ano passado, foi ruim. Tá. Talvez esse ano melhore com a Super Safra, tal, que a gente está esperando. A gente está até com o SLC, né, na carteira. Acho que os sinistros de agro não vão ser tão grandes, mas o ano passado foi ruim, né, tem sido ruim uns dois anos, e com esse negócio de mudança de clima no mundo, tem sido pior. Tá? Então eles não têm isso. Nesse finalzinho de ano, inclusive, a gente tem uma pressão um pouquinho maior, tem até um aumento dos avisos de sinistro em seguro agro, concentrado numa safra do sul. Então, a gente pode também ter uma pressão um pouquinho maior para esse segmento de seguro agro. Então, a gente vê também um eventual downside aí no resultado do quarto tri para BB Seguridade ou empresas que têm essa concentração em seguro agro. BB Seguridade. Exatamente. Está exposta a esse tipo de seguro. Leonardo diz que vi e ouvi que Porto Seguro está saindo do setor de carros e passando para o setor de saúde. Procede isso? Não, eles continuam, então, investindo no Blue, né, que é a baixa renda. Não é que é saindo, eles estão diversificando mais. Então, a aposta deles maior em termos de crescimento são em outros segmentos, incluindo o saúde. O saúde, assim, é um segmento difícil, tá? Por isso que eu tenho um pouquinho de pé atrás no setor. Que é um setor que roda com umas margens mais apertadas, né? Que apesar de ter uma demanda, o que é bom do saúde é que sempre tem uma demanda, né? Então, receita sempre vai vir. Mas o problema são os custos, que às vezes sobem mais que as receitas. Então, e a Porto, ela teve algumas estratégias meio confusas ali em relação à saúde no passado. Eles estão tentando consertar isso, né? Estão investindo mais, porque eles viram que realmente em termos de demanda, saúde é grande. Mas, por exemplo, eles tiveram clínicas, né? Atrás venderam. Então, clínicas é a verticalização da cadeia. Muitas empresas estão migrando para essa parte de clínica também, vertical, de clínicas dentro do seguro, para diminuir custo. Então, essas estratégias um pouco erradas, errôneas, vamos dizer assim, não sei se está certo ou errado, muda para cá, fazem com que a gente fique um pouquinho mais, vamos esperar um pouquinho mais aqui, para ver como é que vai ser o sucesso da Porto nessa parte de saúde. Mas, enfim, eles estão tentando reagir ali e em termos de crescimento, saúde é uma das apostas da Porto para 2022, 2023, 2024, enfim. Eles querem crescer bastante. Quer complementar alguma coisa? Você está com uma... Não precisa. Eu acho que o Nishio foi super completo nessa parte de saúde. A Porto, na verdade, acho que isso é interessante destacar. Ela não está deixando de focar no alto para focar em outros segmentos em detrimento do alto. Então, ela deixando de dar essa atenção maior.
E eu falo isso justamente porque ela está com essas quatro iniciativas e ela separou nessas quatro verticais justamente para fazer com que elas andem em conjunto. E dessa forma conseguir crescer as quatro verticais. Existe mais potencial nas outras verticais, em muitos casos, dado que elas são menos maduras dentro da companhia. Mas a gente vê muito potencial também, por exemplo, no Blue, que é uma vertical do principal modelo de negócio. E uma coisa legal da gente falar, inclusive, o Nishio comentou no Excesso de Capital, e foi uma sinalização muito interessante da companhia, ela tinha uma reserva de lucro que ela capitalizou, então, na casa dos 4 bilhões, foi uma bonificação, inclusive, que fez com que o preço da ação caísse quase pela metade ali. Então, para quem acompanhou essa diminuição do preço, foi uma bonificação de ações. Isso não diminui o valor econômico daquela ação, o acionista recebe mais uma ação e na cesta total ele continua com a mesma quantidade de ações. E isso faz com que essa quantidade capitalizada não possa ser paga em dividendos. E sinaliza uma coisa muito interessante, que a companhia vai investir em crescimento. Então, é uma sinalização muito relevante de que a companhia realmente tem esse DNA de crescer, de inovar, de criar novas verticais dentro de todos esses quatro segmentos que a gente citou. Então, não é um trade-off dos segmentos tradicionais, são outros segmentos ali dentro com DNA de mais crescimento. Posso dar um spoiler? Pode, a gente gosta. Então, tá chegando aí o Genial na Estrada, que a gente vai falar de Porto. A gente foi lá, ficou 2, 3 dias dentro da Porto. Foi. Falamos com o presidente, falamos com todo mundo lá, diretor de risco, tal, etc. E a gente vai estar com esse programa. Como funciona a Porto? Por que eles são tão bons na qualidade, né? Que acho que é uma vantagem competitiva deles. E o Bruno, inclusive, fez vários takes na página Renova, enfim. Vai ser legal. Eu fiz nesses novos segmentos menores, super interessante ver a operação. Então, para quem quer conhecer um pouco mais, inclusive dessa veia de crescimento, esses segmentos que crescem bastante, que são praticamente startups dentro da Porto Seguro, vale muito a pena ver. E também tem os segmentos tradicionais que a gente fala com o CEO, um papo super bacana. Então, vale super a pena vocês ficarem ligados no YouTube da Genial, que é onde vai sair esse programa. Isso aí. Então, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações, para você saber quando vai ao ar o Genial na Estrada com a Porto. É isso aí, gente. Isso aí. Super obrigada, Eduardo Nishio, Bruno Bandeira, super obrigada pela companhia de vocês. Queria dizer para você de casa o seguinte, já falamos de três das top 5 ações. Falamos da Vale, SLC, falamos da Porto. Faltam duas. Fique ligado, eu volto em 30 segundos.